que cantas fado e irás ser fado no fado polaco. Co to za firma Rati? Egoisto. Adonis. Narcys. Eu sou o teu Adonis. Sou o Narciso. Eu sou Narciso? Não. Narciso, tanto se vira ao espelho, afogou-se. Então, eu sou a tua Afrodita. Sim, devemos dizer que sim. Se tu és o meu Adonis. É.